aberto pra gente ver a camisa de baixo, torcedor. Expectativa é que em breve a gente tenha cada vez menos fila, porque hoje também já tem o reconhecimento facial na Sul. Eu acho que só está faltando no Norte, no que tem aqui uma fila, né, para compra. Isso é para compra e aqui é só em dinheiro. Mas a bilheteria 1 lá, um pouquinho mais à frente, segundo ele está vazia, vou dar uma chegadinha lá para conferir. Atrapalhei a foto. Fim de jogo na área! Ô, amigo!